Não pode fumar aqui não. Segura essa faca, seu vacilão. Olá, amiguinho. Tudo bem? Me empresta sua dog tag. Que chapéu bonitinho. Deu até vontade de pegar sua dog tag. Você vai me chamar de gay se eu te passar uma lambida. Sem abraço pra você. Só uma lambidinha de leve. Que olhos fofos. Olha aqui a minha faca, que bonita. Tequila.